Nenê da vovó. Vai ter o nenê da vovó? É? Vai ter o Agora, nenê da vovó? agora, Nenê da vovó? É? Vai ter o nenê da vovó? É? Ah, que selinho gostoso o nenê da vovó tem. Meu Deus do céu. É? O nenê da vovó é celoso. É linda, esse menino da O nenê vovó. da vovó é doutoso, É linda. né? Ah, que lindinho. O nenê da vovó é celoso, é? A vovó gosta de selar o nenê dela, é? Lindinho. É, meu anzinho. É? Oh, meu Deus. Mas eu sou aqui, ó. Mas ele veio. Deixa eu ver se a Nenê cama da ele vovó. perfeitinho. Fala, nenê. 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 Nenê, vovó. Fala. Esse é o neném mais lindo dessa casa. Quem Nenê. é o neném mais lindo? Nenê da vovó. Né? Olha, vovó. Eu sou o Nê mais lindo dessa casa. É. É? Ele sou eu. O Nê mais lindo que tem nessa casa. É. Pela canoa que me desculpe. O Hércules também, que eles também são Nê. Mas eu sou o Nê mais lindo que tem aqui. É. Eu sou um gatinho. É. Um gatinho de duas patinhas, eu sou. Ajudão lindo. Olha, vó. Todo mundo me ama. É? Todo mundo ama tanto esse bebê, não é? Olha que bom. Ei, Opa! saúde. God bless you. Opa! Todo mundo ama tanto esse bebê. Por que será? Porque eu sou gostoso. Porque Sou eu celoso. sou. É? Fala. Eu sou. Porque eu sou gostoso, sou celoso. Né? Seu nenê gostoso? É? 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 É o Nê da nossa casa. Nê. Querendo puxar minha blusa. Nenê. Celoso, muito celoso, meu nenê, né? O meu nenê é celoso, é gostoso, né? Que nenê celoso, meu Deus do céu! Olha só, que biquinho mais lindo! Com soninhos. Ih, vou ficar bravo. Já, tá bom. Não mais nada a declarar, você tem? Você não tem mais nada a declarar? Mamãe, fala mamãe. Olha, É, meu chuchu. você viu? Ele fez já cair. É, meu chuchu. Você quer mais? Mamãe, isso é uma caminhonete, senão caiu não. Ai, taca, taca. Ai, taca, taca, taca. Ai, taca, taca, taca. Ai, taca, taca, taca. Eu amo tanto esse bebê. Eu te amo. Pega o dedo da mão, pega. Segura o dedo, segura, amassa ele. Te deu doce, meu doce do céu. Vovó, eu tô te olhando, vovó. Você saiu daqui, mas eu tô te olhando. Né, bebê? Vovó, para de sentir carnaval. Já, já deu, Minha já. carnaval tá passando. É futebol. Oh, Não meu é Deus. também. Tá passando. Não é também.
É o Didi que tá passando? Cadê o nenê da vovó? Hã? Nenê da vovó? Hã? Nenê, fala. Nenê. Nenê da vovó. Nenê da vovó. Lá, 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 lá. Eu tô escorregando. Porque eu não consigo ficar parado, né, bebê? Ela não consigo. É, eu tô o tempo todo mexendo. Eu não consigo ficar parado. Só pulando. Quando eu durmo. O tempo todo pulando. Tá, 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 tá. Ai, sim, meu nenê. Né? Né? Cadê o nenê da mamãe? Segura o dedo, segura. Cadê o nenê da mamãe? Quem é o meu nenê lindo? Hã? Quem é o meu nenê lindo? Fala quem é o meu nenê. Quem é o meu nenê lindo? Monê. Nenê. Ó o nenê. Mãe, não tô afim de falar hoje. Você me deixa quieto. Já? Já cansou de beleza? Cansou? Então vamos fazer tchau. Tchau! Eu sou o Nida, minha mãe. Eu tô cansado e eu vou dar tchau. Beijo. Tchau! Mua. Um beijo! Ai, um beijo! Ai, um beijo! Eros, bebê, mo, emo, né, né, oi, amor, né. Nenê. Ai, de meu nenê lindo. Ai, de meu nenê gostoso. Quer mais não? Vamos falar tchau. Opa, demanda assim. Falar tchau, people. Bye, bye, people.